Não posso fazer nada por ele agora. Todas as unidades, acabei de ser informado. Constantin está a caminho, vindo da prisão. Precisamos arrumar essa bagunça antes que ele chegue. Ei, alguém na escuta? Mas que inferno, nós precisamos reativar as comunicações. Primeiro dia na Sibéria, isso acontece. 2 anos no Afeganistão e mais um na Indonésia e nada. Mas um dia aqui no gelo e, bum, eu mato alguém. Eu observei os olhos do homem perderem o brilho enquanto ele me implorava por alguma coisa. Não era russo, não sei o que era. Eu esperei com ele e observei. Em 1 minuto, ele estava lá. E no seguinte, nada. Era só carne. Eu fiquei enjoado de ver o sangue do garoto misturando com a neve. Mas ele é só carne e eu estou vivo. Constantin sempre nos diz que estamos aqui por um motivo especial. Nos diz que estamos fazendo o trabalho de Deus. Agora eu tô começando a ver isso. O filho da puta maluco correu pra cima de 3 homens armados com um machado na mão. Eu não sei como conseguiram pegar um deles vivo. Quem são essas pessoas, afinal? A equipe de reconhecimento disse que havia uma vila antiga no alto das montanhas, mas eles achavam que eram fazendeiros. Pensaram que se renderiam sem precisarmos abrir fogo. Fazendeiros? Porra! Esses são guerrilheiros treinados. Parece que eles expulsaram os soviéticos daqui. Pode ser um bom sinal. Se eles estão protegendo alguma coisa escondida na montanha, significa que estamos no lugar certo. Então, você sabe o que nós estamos procurando? Não. É informação confidencial do alto escalão. Mas deve ser importante. Eles não costumam organizar operações tão grandes. Eu trabalho nesse ramo há menos de 1 ano. Nunca vi nada parecido com isso. Nós não tivemos uma operação desse tamanho desde a ilha. Mas aquele foi um serviço de limpeza. Isso aqui é totalmente diferente. Quer um conselho? Fique de cabeça baixa e não faça muitas perguntas. Vou verificar. Tenha cuidado. Tem alguma coisa. Fiquem atentos até aqui.
capturaram os nativos vivos para interrogar Flora, mas nos custou 3 homens. Imagino que o comando queira saber o que eles descobriram. O Constantino espera mais de nós. Alguém apagar esse. Priorize as munições e deixe-nas separadas das rações. Eu tenho a impressão de que precisaremos mantê-las por perto. Sim, sim. Nós precisamos colocar armadilhas no mundo. Eu posso preparar umas surpresinhas com esses equipamentos. Está vendo alguma coisa perto das cercas? Nada. Mas nós não vimos a primeira emboscada antes deles entrarem. Eles conheciam a planta desse lugar. Porra, isso devia ser uma operação de rotina. O caminho nunca é fácil. Mas a Trindade espera que prossigamos assim mesmo. Eu sei que já aceitei trabalhos de legalidade questionável, e sei que você não está feliz com isso. Mas eu não podia deixar esse contrato passar.
Eu tenho tentado trabalhar para a Trindade há anos. Eles são discretos, o pagamento é muito bom e sempre tem oportunidades. Agora aqui estou eu e já quero ir embora. Estamos em uma instalação soviética abandonada no meio do nada. Ninguém informa a nós, os contratados de nível baixo, o que está acontecendo. Mas eu acho que estou ajudando uns caras bem assustadores a arrumar uma bomba nuclear. Para falar a verdade, essa é a melhor das hipóteses. Me mande um e-mail de volta se receber isso. Eu criei um canal seguro na rede. Para uma operação como essas, eu imaginei que eles teriam uma segurança melhor. Bom, eu acho que foi por isso que me contrataram. Uma velha placa soviética. Lenin viveu, Lenin vive. Lenin viveu. Tira nele, ou ele para, ou vai morrer. Agora, comece a falar. Onde está o resto do seu povo? Vocês derrubaram os tanques de combustível, mas isso nem vai nos atrasar. Vocês acham que podem ficar no nosso caminho por muito tempo? Isso. Qual é o seu próximo alvo? Ah. Ele está escutando?
Não temos tempo para isso. Eu tenho que reportar ao comando. Fique comigo. Veja se consegue. Quanto mais tempo você se segurar, pior vai ser para o seu povo. Nós podemos ser misericordiosos. É só me mostrar que vocês vão. Você acha que nós vamos fazer prisioneiros depois do que vocês fizeram? Ninguém sabe que vocês estão. Ninguém vai dar a mínima se vocês simplesmente desaparecerem. Ninguém vai ouvir as suas crianças gritando. Ninguém vai saber. Nesse momento, você é a única pessoa que pode impedir isso. Então por que você não está fazendo nada? Você acha que está sendo forte? Ficando em silêncio? Todos eles vão morrer. E é como se você tivesse puxado o gatilho. Você está perdendo o seu tempo. É, acho que você está certo. Esses não são os fazendeiros que o reconhecimento nos disse para escolher. Temos companhia! Avançando, me dê cobertura! Dando cobertura! Tirem ela de lá! Levanta o tiro! Entrando em posição! Achei ela! Entrando em posição! Mantenha ela! Só você e eu! Adiós, oh Deus. Adiós, profetas. Adiós, Satanatos. Eleição em massa. Eles o pegaram. Aprisionado. Eu tenho... Tenho que... Ah, não. Não, não, não. O Exército Vermelho está chegando. Tenho-os rastreado há semanas, observando centenas de homens construindo uma monstruosidade de ferro no meio do gelo. Muitos morreram e seus corpos foram deixados espalhados pela tundra. Nenhum ritual de passagem, nenhum sepultamento ou cremação. Esses novos invasores são homens cruéis, sem Deus. Será que eles vêm em busca dos metais preciosos da montanha? Ou, como tantos outros antes, foram atraídos para cá pela fonte divina. Meu povo precisa se preparar para a guerra novamente. Eu não sei se consigo parar o passageiro. Se isso não funcionar, teremos que pinçar o cano até conseguirmos uma nova válvula. Eu não acho que vamos conseguir essa conexão. Eu deixei você no comando aqui. Sim, sim. Não esperávamos resistência pesada. Você era meus olhos. Eu esperava que você visse.
Você tem que entender o que está em jogo nesta operação. É, mas... Não. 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 Mentira. Não. Como alguém como você poderia entender? Calma. Nosso objetivo está ao nosso alcance, mas precisamos permanecer vigilantes. Se tivermos sucesso aqui, um novo mundo nos espera. Um mundo feito por nós. Constantin, precisamos de você de volta na prisão agora. Temos um prisioneiro aqui que pode saber de alguma coisa. Permaneçam fiéis e compartilharão a glória da fonte divina. Meu Deus! Por favor! O que faremos com ele? Não. Ninguém toca nele. Parece que temos outro vazamento de combustível. O que aconteceu? Essa coisa tem 50 anos de idade. Tá bom, vamos fechar. Não podemos perder mais combustível depois daquele ataque. Certo, deixa. Ainda estamos tendo problemas com o antigo sistema de combustível. Não precisa alertar ninguém ainda. Estamos tentando consertar. Cara, pode me dar uma ajuda? Sim, claro. Não estou vendo mais fusível. Vamos perder toda a merda do combustível. Qual é a situação? Droga! Vamos lá! Calma, tá botando muita força. Vai mais leve. Essa porra tá toda enferrujada. Como está a situação? Eu não sei se vai funcionar. Se isso não funcionar, teremos que pinçar o cano até conseguirmos uma nova válvula. Eu não acho que vamos conseguir peças sobressalentes aqui. Acho que eu vi alguma coisa. Vou olhar. Fique perto. Tem uma flecha. Estamos sendo atacados! Verifique.
Mais propaganda soviética. A noite não nos impedirá de trabalhar. Constantin está aqui. O homem que tentou me matar na Síria. Ele é violento e perigoso. Mas pior do que isso, ele parece totalmente devotado às crenças distorcidas. Eu acho que tenho uma mania de ficar na mira de zelotes religiosos. Mas acho que isso faz parte do trabalho. Quem mais estaria procurando o segredo da imortalidade? Os homens dele no rádio mencionaram um prisioneiro com informações. Será que é um dos nativos que eu encontrei? E se for, o que ele sabe? A Trindade não será nada gentil para descobrir. Talvez eu possa encontrá-lo, descobrir o que ele sabe. Ganhar a confiança dos locais pode ser útil. Não tem como entrar por ali sem ser visto. Tem que ter outra entrada.
rosário de alguém. Essas contas foram quase totalmente desgastadas. Isso vem depois. Se quiser respostas, escute com atenção. Nós conseguimos destruir a antiga torre de rádio, mas há repetidores espalhados que os mantêm conectados. Precisamos destruí-los. Ajude-me, e eu direi aos outros que podem confiar em você. Vou ficar de olhos abertos. Ótimo. Não temos muito tempo. Roth está resoluto que eu preciso aprender a atirar. Ele tentou me ensinar hoje e eu fui totalmente patético. Eu sempre disse que em um campo tudo o que você precisa é de uma vara resistente e de um bom par de botas. Eu disse a ele que sou um homem das palavras, não das armas. Ele riu e disse que esperava que eu encontrasse as palavras certas para parar um bisão furioso. Eu respondi que é para isso que ele serve. Por algum motivo, eu acho que não teremos mais lições. Roth sempre disse que eu devia ter herdado minha boa mira e minhas mãos firmes da mamãe. Naquele verão, ele me ensinou a atirar. Eu aprendi. Talvez até bem demais.